Eu acabei de postar, tá todo mundo colocando, ele é importantíssimo e ele é mais, não só um recado, né, mas é mais uma medida efetiva do efeito Trump. Agora, né, o Mark Zuckerberg ele está se sentindo à vontade para realmente resgatar aqueles valores que ele dizia, que ele diz ter no coração e que estava, ele não fala com essas palavras, né, mas que certamente estava sendo violentado pela administração Biden, por essa onda de agenda woke. Ao que tudo indica, né, o mundo inteiro vai voltar ao normal. Então escutem o que eu estou falando, né? Tem muita novidade aí. Acabou todas as parcerias de judiciário, de presidentes, executivo, etc., com americanos para fins de censura, controle e moderação de conteúdo, e a liberdade vai voltar. E vamos passar esse passo da limpo. Pode anotar, pode anotar.